Boa noite, pessoal. Vamos lá começar. Swing Trade Mercado Americano, semana 21 a 25 de setembro, vídeo de continuação. Tá? Então, deixa eu fechar aqui a página do YouTube. Então, o que que vamos começar? Como sempre. Então, para começar, dá um like aí no vídeo, vamos compartilhar aí nas redes sociais para ajudar a divulgar o canal, né? Então, vamos começar pelo SPX 500. Tá? Então, finalmente o SPX confirmou. É, apesar dessa cauda aqui que eu estava falando para vocês, né? Então dessa vez, deixa eu pegar meu rabiscador aqui. Então, apesar dessa cauda agora, dessa vez, dessa cauda, hoje ele confirmou. E o overnight aqui está querendo indicar que ele vai fazer uma baixa ainda maior. Então agora tivemos uma força, né? Então agora o pivô teve força. Lembra que eu comentei com vocês que essas sombras estavam me preocupando? Então esse candle limpou a sombra, não deixou uma sombra forte inferior, então a tendência é que o ativo venha aqui nesse alvo de Fibo, tá? Então vamos aguardar que ele pode vir aqui nesse alvo de Fibo. Vamos esperar e vamos começar a fazer umas vendinhas aí no mercado, que o mercado tá para fazer umas vendinhas, né? Então vamos começar a olhar. O Nasdaq também. O Nasdaq também é a mesma coisa. Nasdaq 100. Tá. O Nasdaq também está vindo fazer. Pode até projetar aqui se quiser. Então você vai ver que vai jogar ali. Vai vir próximo da 200 também. Vamos dar uma olhadinha nos ativos que a gente estava monitorando essa semana. Tá. A IP por enquanto nada. Né? Então dá para ver que ela lateralizou. Está segurando nessa congestão. A IG está querendo vir aqui perder fundo. Né? Perdeu fundo. Né? Fez um. Estava esperando que ela fizesse um pullback, né? Agora ela está confirmando. Provavelmente pode ter uma venda amanhã aqui. Vamos ver como o mercado vai abrir amanhã. Tá? Mas está um pouquinho esticado. Então aqui o ideal seria ela ter feito um pullbackzinho um pouquinho. Um pullback um pouquinho mais para dentro, um pouquinho mais demorado. Né? Então ela está aí 7. A gente tem até 8. Daria até para pegar no limite aqui amanhã. Então amanhã, se ela abrir um pouquinho para cima, a gente pode tentar pegar ela pelo 60. Então a gente pode vir aqui no 60. E tentar pegar ela aqui pelo 60, na 20, aqui mais ou menos com essa 9 e passar para baixo. Dá para tentar fazer uma venda aqui, tá? É interessante. Temos a AVE, que é Avery Dennison. Então, a AVE a gente vai tirar da lista, porque a gente estava pensando nela para cima, mas ela desconfigurou. Né? Então, vamos tirar ela da lista e vamos apagar esse range. A Boeing, como que ela está? A Boeing rompendo. Qual o problema da Boeing? Não tem OBV. O BV está completamente de lado. Então aqui o que que nós vamos fazer? Nós vamos esperar esse movimento aqui, ó. Então a Boeing nós vamos esperar um movimentinho dela assim, ó. Ela pode até romper, não tem problema, mas o ideal é ela fazer um pullbackzinho, tá? Então vamos aguardar um pullbackzinho da Boeing para romper aqui para baixo e se entrar volume de venda para ter um BV aqui na venda, tá? A Biogen. A gente estava observando, ela pode ficar interessante nesse fundo aqui. Você vê que o OBV já perdeu, então se ela vir perder esse fundo aqui, ela vai ficar bem interessante para amanhã, tá? Tem uma possibilidade de venda aqui, o ativo tem um valor legal, né? Papel, então vamos ficar de olho nela para amanhã. ABK. Então, ó, teve a venda aqui, tomamos um calorzinho e agora foi, tá indo em direção ao alvo, o OBV confirmando. Então, trade mantém, não tem realização parcial ainda. Provavelmente amanhã deve ter uma realização nela, né? Vai bater aí provavelmente uns 6% amanhã. CGC, então essa aqui a gente já estava monitorando. Forte volume, o OBV já está perdendo. Então, o OBV perdendo aqui, esse fundo aqui está confirmando, né? Então, a gente tem esse fundo aqui está perdendo agora. Só que ela deu uma esticadinha, deu para ver que ela está um pouquinho esticada aqui, ó. Aqui ela está com 10%, ela tem uma volatilidade aqui de 50 mais ou menos, ela está no limite. Então seria ideal jogar nos 60 minutos e esperar ela vir fazer um pullback aqui. Ó, você vê que ela está tentando fazer um pullback, ela vir fazer um pullback aqui, esperar essas médias encostar para vender. Tá? Podemos pegar ela nos 60 minutos. Eu peguei a concha nos 60 minutos hoje, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho. Então, COP está legal também, não está afastada, só que ela não rompeu o fundo. Então vamos ver amanhã como ela vai fazer. Ó, o OBV já está confirmando. Então a gente pode ter uma boa operação na COP amanhã.
Conoco. Então aqui a gente tem, lembra da Campbell, que eu não quis pegar na compra? Movimento forte de venda, OBV forte de venda, tá fazendo um power aqui. Vamos esperar essa 20 encostar mais, ele pode perder e fazer um movimento bonito de venda aí, tá? Vamos ficar de olho. Concho Research foi a que eu peguei hoje nos 60 minutos. Então, se vocês repararem, vocês vão ver que ela perdeu a mínima dessa congestão, tá? Ela perdeu a mínima da congestão, fez um pullback respeitando, fazendo aqui como se fosse uma bandeirinha, tá? Então aqui, se você pegar, ela fez aqui como se fosse uma bandeirinha, aí ela perdeu essa bandeirinha. Aí o que que eu fiz? Ontem eu vi que o ABV continuou, rompeu para baixo, ela estava fazendo um movimento de provavelmente de queda. Eu joguei nos 60 minutos e o que que eu vi nos 60 minutos? Um powerzinho nos 60 minutos. Então se eu tirar aqui, ó, a gente consegue ver perfeitamente aqui um power aqui, ó, nos 60 minutos. Então o que que eu fiz? Quando ela abriu hoje, ela abriu nessa barra, né, onde tem esse amarelinho aqui que é a abertura, puxou um pouquinho para cima e botei uma ordem de passagem aqui. Quando ela passou para baixo, que ela viu o low, acho que a gente consegue ver aqui, ó. Quando ela violou para baixo aqui, ó, pegou minha ordem nessa violação aqui. Depois ela até voltou um pouquinho e depois continuou caindo. Aí foi queda o dia inteiro, só alegria, né? Então, deixa eu dar um zoom aqui para vocês para ficar melhor, né? Então foi, eu fiz esse trade jogando no diário, né? Então ela perdeu e já acelerou aí para uma queda legal, tá? Qual que é o alvo dela? Vamos botar o alvo dela aqui. Então a gente pode pegar esse alvo aqui, ó, dessa congestão, pode jogar aqui embaixo, tá? Mas eu vou tentar fazer um parcial nela um pouquinho mais para baixo aqui, ó. Vou tentar pegar a partir desse pivô aqui, ó, desse topinho aqui com esse fundo aqui, ó. Então eu vou jogar uma parcial mais ou menos nessa região. Então aqui, vamos ver como que ela vai se comportar para vir aqui. Então se amanhã ela continuar esse movimento forte, pode ser que ela já se aproxime aqui, a gente consiga fazer uma parcial. O OBV está bem agressivo na venda. O OBV está bem agressivo, ó, já vem agressivo lá de baixo, tá? Então essa ação aqui tende a dar uma puxada forte. Vamos ver se amanhã ela confirma isso. O eBay eu saí ontem. Então ontem quando ele veio fechar esse, ontem não, anteontem, né? Na segunda-feira eu saí. Quando ele veio fechar o gap eu saí fora. Então agora ele está fazendo um pullback, pode voltar a perder a mínima. O OBV ainda está vendedor, tá? Hexas ficou bonita também, tá? Respeitou a 20. Então se ela vir perder a mínima amanhã, o OBV está interessante. Então, se a gente pegar aqui e botar uma linhazinha nesse OBV aqui, ó, a gente vê que o OBV já rompeu, tá? Então, o OBV já rompeu esses fundinhos aqui, ó, e agora está rompendo de novo. Bem inclinado descendente o OBV. Está tendo um desencarteramento bom nessa venda aqui, né? Até inclusive nesse ponto. Então, se ela vir perder a mínima amanhã, fica bem interessante. A 20 já encostou bem no preço. A FANG também está interessante, tá? Então, a gente tem aqui a FANG, tá? Então aqui a FANG fez um pullbackzinho, respeitou as médias, né? Respeitou a 20 e está vindo perder, só que ela está um pouquinho esticada. O ideal seria que ela fizesse um lateral amanhã para depois perder a mínima. Já vem de 3 barras vermelhas. Vamos aguardar para ver como que ela vai fazer isso amanhã. FTNT. FTNT tá bonita também. Ó, então ela rompeu. Rompeu essa congestão zona aqui, ó, que ela ficou de lado esses meses todos, né? Rompeu, ó. Lateralizou, tá comprimindo. Então aqui o preço ele tá comprimindo. Se amanhã ela vir perder essa mínima aqui, vamos ver a distância, tá a 20, provavelmente ela já vem para baixo. Ela vai vir aqui mais ou menos para baixo, então tá dando 7% até o fundo. Então aqui a gente tem 48, até uns 9% dá para aceitar. Então se ela romper amanhã, pode ter uma venda aqui na FTNT. Vamos acompanhar amanhã como que vai ser essa venda, tá? A 9 já virou para baixo. Tá bem interessante. A Gillette Science. Então aqui você vê que ela vem de um movimento, ela deu uma paradinha aqui, mas ela vem de 3 barras vermelhas. O OBV rompeu hoje. Vamos ver, ó, o distanciamento dela. Se ela não tiver muito distante, 3,3, uma volatilidade de 25, vai até 5. Então amanhã o que acontece? Se ela amanhã ela abrir na mesma faixa de preço, dá para fazer uma venda perder na mínima de hoje, fica interessante também. Holly Frontier Corporation. Holly Frontier tá bonita, mas ela deu uma esticadinha. Ficou bonita, bonita. Então ela tem aqui
11,75, volatilidade dela nós estamos falando de 57, então vai dar aí mais ou menos 11,2, 11,4, está um pouco esticada. O ideal seria ela fazer um pullback aqui, eu dar uns dois candles de lado e perder como se fosse um gift para essa 20 encostar. Fica interessante, vamos continuar acompanhando ela. KMX, como que ficou a KMX? KMX a gente pode tirar por enquanto, tá feia. Vamos tirar, vamos apagar, esperar um movimento novo. Tá? Vamos esperar ela renovar aqui um movimento mais interessante. Medtronic. Medtronic veio perder o fundo. A gente estava esperando que ela fosse perder, fosse romper topo. Então vamos tirar ela e vamos continuar observando ela para outras possibilidades. Né? MGM. Está na congestão ainda MGM. Tá lá, ainda pode ir para qualquer lado. Vamos ficar de olho. MPC. Vamos lá, TradingView se recuperar, ajuda. MPC tá bonita. Então fez uma lateralização. Então você vê que ela fez uma lateralização aqui, tá? A gente pode até puxar aqui, ó, ajustar para esses topinhos aqui, tá? Então ela fez esse movimento, rompeu esse fundo, fez um pullback e hoje rompeu. Como eu não estava no PC hoje, eu não consegui pegar esse rompimento hoje no final da tarde. Então vamos ver se a gente consegue pegar ela para amanhã. Ah, então, ó, 12%, então ela já está um pouquinho afastada. Então aqui, ó, o limite dela já está em 12. Então tem que esperar um pouquinho para tentar pegar ela depois. Anitta, bonita também. Tá bonita ali. Então você vê que ela deixou um bebê abandonado e veio, fez um pullbackzinho, respeitou a 20 e deve vir perder fundo amanhã. A OBV já confirma a venda. Se ela perder fundo, o alvo é na 200, tá? Então amanhã vamos ficar de olho. NTRS, você vê que tem bastante ativo dando venda. NTRS fez um pullback na 200 e perdeu a mínima, mas ela esticou demais. Então aqui nós vamos esperar um pivô mais para frente, né? Então, ó, 6,8. Aqui ela tá com até 8, daria para aceitar. Mas tem esses fundos aqui, ó. A gente tem esses fundos aqui, essa região de fundo, né? Então vamos botar uma região de fundo aí, na verdade. Então a gente tem essa região de fundo. Ela teria que vir perder essa região de fundo minimamente, né? Então ela tem que vir com mais força. Aqui será ela fazer um pullback para perder essa região de fundo. Vamos ver como ela vai ficar. O MC tá bonita também, ó, MC, mas esticou da 20, ó. Então o ideal seria ela fazer mais uma lateralização aqui para perder fundo de novo. Lembrando que ela tem fundos importantes aqui, ó, dessa região, tá? Então pode ser que ela venha beliscar esses fundos aqui embaixo, né? PG, Procter & Gamble. Procter & Gamble tá numa congestãozinha, ainda dá para manter, tá? A 20 já tá virando para baixo. Então se ela vir perder fundo aqui, o OBV já deu, ó, já não precisa mais aguardar o OBV. O OBV já deu entrada. Então se ela vir perder fundo, ela já fez um pullback na 20, tá bonita aqui para vir o um alvo na 200. Vamos aguardar também, essa semana pode ser que dê bastante entrada de venda aí. Tudo tá indicando que o mercado vai dar um puxadão para baixo aí, pessoal. Ó, outro pivôzinho de baixo, ó. Então fez aqui um topo duplo e perdeu fundo, né? A pH, só que ela tá um pouquinho esticada, o alvo tá muito curto na 200, né? O ABV ainda não tá bonito para fazer uma venda. Mas vamos continuar olhando. A PXD Pioneer. A Pioneer, vamos medir essa distância aqui. 10%. Quanto que é a volatilidade dela? Vamos até puxar por aqui. 48, daria aí 9,5. 6%, então ela tá um pouco esticada. Tem que aguardar um pivô para frente e essa 20 tem que encostar mais. Deixa essa 20 acelerar, agora ela tá acelerando para queda. Perdeu esses fundos aqui. O OBV ainda não perdeu aqueles fundos. Então vamos pegar aqui, ó, vamos pegar esse OBV, vamos por aqui, ó. Então eu vou querer pegar ela na venda quando ela perder esses fundos aqui no OBV, tá? Porque aí ela vem jogar aqui nesses fundos inferiores aqui. Vamos continuar olhando ela. A Roku que a gente estava de olho. Rompeu esticada, lembra que estava esticado, né? Então agora ela está fazendo pullback. Vamos aguardar essa média encostar um pouco mais. Quem sabe a gente tem um movimento de compra. Ela ainda tem um OBV positivo, apesar dessa queda de hoje. Já está interessante. Uber, vamos só acompanhar como que ela estava. Já desconfigurou completamente. Lembra que a gente estava de olho para ver se ela segurava aqui na 20. Então já desconfigurou completamente. Chegou aí no nosso alvo, que era esse tupinho aqui. Lembra quando a gente pegou esse rompimento aqui? Foi direto no alvo.
Tá? E a Yelp também está bonita para tentar pegar amanhã. Rompeu, fez um pullbackzinho, está rompendo de novo. OBV bem vendedor. Tá? Então vamos colocar aqui um sinal nessa mínima e vamos ver o Intra 60 dela como está. Vamos ver o Intra 60 como está. Vamos, trade view. Aí, agora foi. Tá, então aqui a gente tem, ó, tá coladinho na 20. Então amanhã dá pra gente tentar fazer uma venda nela aqui, talvez até na abertura. Vamos ver como vai ser o overnight. Se o overnight vier bom de venda, dá pra arriscar uma vendinha na Yelp. Tá, o ativo um pouquinho mais barato. Dá pra gente ver alguma coisinha aí pra fazer. Tá ok, pessoal? Então esses são os ativos que a gente vai continuar de olho essa semana. Amanhã eu vou dar mais uma geral no mercado, vou ver se eu acho mais alguma coisa. E sexta-feira eu passo pra vocês. Tá ok, pessoal? Então vou mostrar pra vocês. Tô com dois trades abertos por enquanto, que é a BK, que eu já falei pra vocês. Então a BK tá indo no alvo. Vendi aqui, passei um calorzinho, mas ela já tá indo no alvo. E qual foi a outra mesmo? CXO, que eu falei pra vocês. E a CXO também perdeu a... Vendi perdendo essa mínima de ontem. E também tá com cara de que vai dar uma esticadinha pro alvo aí. Vamos aguardar amanhã pra ver como vai ser. Tá ok, pessoal? Bom descanso a todos. Bons trades. E até sexta-feira. Amanhã tem resumo de livro. Até amanhã no resumo de livro. Tá ok, pessoal? Até mais. Tchau, tchau.